Chegamos a esse momento tão interessante, importante para a gente, né? Nossa revisão, né? Revisão geral, tá bom? Sem perder tempo, joga na tela para a gente. Essa aqui é a nossa aula 53.1. Tá vamos bom? Lá. Vamos lá, vamos lá? É isso aí, joga aí para a gente ver o que, que a gente viu na unidade 3, tá bom? Animais peçonhentos, né, professor Silvio? Isso, animais peçonhentos, aves, né? Mamíferos, sistema digestório, sistema respiratório, circulatório. Sangue, sistema urinário, sistema endócrino, sistema locomotor, sistema nervoso e, por último, sistema sensorial. É, sistema que não acaba mais. Começamos Embora. aí pela questão dos animais peçonhentos. Vimos que, como características, esses animais têm a, a estrutura inoculadora do veneno. Né? São animais venenosos, portanto, inoculam veneno na sua, na sua presa. Tá? E, contra esse veneno, podemos usar os... O soro, né, o que a gente diz que são os anticorpos prontos para combater esse antígeno que está no sangue do indivíduo, tá bom? Lembrando que todo animal peçonhento é venenoso, mas nem todo animal venenoso é peçonhento, ok? Aves, né? nós vimos aí aves parte 1 e 2, vimos características gerais e morfologia e fisiologia das aves. Elas constituem o que, professora? São animais tetrápodes, são animais endotérmicos e ovíparos, ou seja, tetrápodes, porque eles apresentam as quatro, os quatro membros, sendo que nas aves esses membros são projetados para formar as suas asas, né? Esses animais apresentam penas e têm um sistema endotérmico onde eles vão regulando essa temperatura. E são ovíparos, pois põem ovos. Isso. E é uma adaptação aí, né? Todos os animais que colocam ovos é uma adaptação para esse ambiente fora do ambiente aquático, né? Isso. É, vimos aí que são reconhecidas aproximadamente 9 mil espécies de aves no mundo, tá? Aqui a anatomia da ave, o que a gente tem aqui para destacar é a musculatura peitoral, principalmente aí da, das aves voadoras, né? Das, ave, das aves carinatas, tá bom? E tem esse osso aqui, que chamamos aí de externo, externo que é forma de quilha, onde vão ser é, inseridos os músculos peitorais, vão auxiliar muito, no voo. No caso das aves ratitas, aquelas que não voam, vão ter essa região menos desenvolvidas. Menos Desenvolvida, protuberante. Eles apresentam óculos pneumáticos, ou seja, ossos que apresentam. Eita! ossos que a, Não tá querendo funcionar. Está molhada tá a caneta. Ossos que, ossos que apresentam. É, como se fossem espaços, um, espaços outros, isso, é. né? E justamente para se tornar mais leve. E esses animais não possuem bexiga, isso. né? Por isso, o bom secretar. Uma, uma, a excreta deles vai ser diferente dos outros animais, eles secretam ácido úrico, né? onde eles colocam é, as fezes e a urina. Tá isso. danado essa canetinha. Tá, tá, tá apanhando conseguir. a caneta. Aí. A gente tá sem conseguir aqui rabiscar um pouco, pessoal. Isso. Mas enfim, são animais que excretam ácido úrico, por isso né, são uricotélicos, ok? A parte 2 das aves, a gente falou sobre reprodução e classificação, Ela a gente viu que são animais vertebrados são dioicos, ou seja, possuem sexos separados, são ovíparos, desenvolvimento é direto, ou seja, já nasce na forma semelhante à forma adulta, né? E a fecundação é interna, ocorre no interior do corpo da fêmea, tá bom? A classificação das aves, a gente vai ter aqui a classificação básica, reino animal, corda filo cordata, subfilo vertebrata, superclasse tetrápoda e classe das aves, né, que é a, caça, a classe aves. E dos mamíferos, a gente falou sobre as características gerais na aula 41 e sobre a morfologia e a fisiologia do, desses animais que são endotérmicos também, né? E vão apresentar características bem distintas. Aqui nós vamos encontrar uma variada, né, é, conjunto de animais, morcegos, topeiras, roedores, animais aquáticos, animais que conseguem voar, como os morcegos. Enfim, galera, para de rir de mim, garoto. <laughs> Eu tô gesticulando aqui, esse carinha fica aí, mas menino, vou dar aula com a mão Arrada, né? E aí o homem está aqui com, no topo disso, né? Nós somos aí... Nós fazemos é... parte desse grupo, né, pessoal? Isso, somos os únicos racionais aí, né? Então aqui a gente vai ter pelagens... São que controlam, a manutenção, fazem a manutenção interna do, da temperatura, ou seja, ela não vai ter variação de acordo com o ambiente externo. E eles fazem isso devido à taxa metabólica deles serem mais acentuadas, né, desde as aves ali. Apresentam glândulas mamárias alguns grupos, né, que a gente viu algumas horas, não vão ter é, tetas, mas vão ter as glândulas mamárias, que é padrão aqui nos mamíferos. Cuidado com a prole, uma circulação fechada, sempre aí é, dentro de vasos sanguíneos e esses sangues não se misturam. coração com quatro cavidades, dois átrios e dois ventrículos, né? É isso aí. E na aula 42, professor Silvinho? Professor, é, professor mamíferos 2, reprodução e classificação. Aí a gente percebe a gestação, né? Na maioria dos mamíferos, gera seus filhotes dentro do útero da fêmea, ou seja, no organismo da fêmea. Quase todos os filhotes de mamíferos nascem diretamente do corpo da mãe em estágio avançado, ou seja, já nascem com a forma semelhante a que terão quando forem adultos, ou seja, o desenvolvimento é direto. Tá? E aí a gente tem uma classificação, a gente vai ter organismos, né, animais prototérios, nós vamos ter os metatérios e os eutérios. Eutérios são aqueles que vão ter a placenta de onde o homem, o ser humano, nós, fazemos parte, tá? Os metatérios vão ter o marsúpio, que é aquela bolsa onde o, o bebezinho, o feto, vai continuar se desenvolvendo por alguns meses. Como né? o canguru, por exemplo. Exatamente. Né? E os prototérios são aqueles que não vão ter nenhuma dessas estruturas, e né? Põe são ovos. Grupos, exato, que, como estão ali, as éctinas e os onicorrincos, é, tá? Que são bem diferentes, né? Onde a gente vai apresentar aí os, os é, que vão apresentar glândulas de veneno, né? Estruturas de veneno aí. Enfim, Isso. vamos lá. Sistema digestório. Aqui no sistema digestório a gente vai ter a explicação sobre o processo de digestão, né? Que é, de um modo simplificado, é o processo, né, o processamento do alimento no interior do nosso organismo. Esse essa, essa função a gente chama de digestão. O tubo digestório ele é formado basicamente pela boca, faringe, pelo esôfago, pelo estômago, intestino delgado, um intestino grosso. Rapidamente aqui na boca você vai ter, meu Deus, cadê essa caneta, gente? Deixa eu fizer um pouquinho mais Na forte. boca tá yeah. Então olhando pra a boca aí, a boca você vai ter então a formação do bolo alimentar, que vai passar pela faringe, vai escorrendo para o esôfago, onde você vai ter movimentos peristálticos. Chega no estômago, continua os movimentos peristálticos, você vai ter aí então a formação do quimo. Seguido você vai, vai ter a passagem para o intestino delgado. Que é esse aqui do centro, que eu não consigo escrever. E aí você vai ter então toda a digestão, tudo que nós precisamos vai ser absorvido aqui. Vai passar, então, para o intestino grosso, que é onde vai ter a formação das fezes, e ali a retirada de toda a água que nós necessitamos. Tranquilo? Uhum. <laughs> Sistema, Sistema respiratório, Silvia. Respiratório. Sistema respiratório aí formado aí, basicamente pelos pulmões, né? As cavidades nasais, traqueia, os alvéolos, os brônquios. Nos vertebrados terrestres, o sistema respiratório é fundamentalmente formado por dois pulmões, que fica aqui na nossa caixa torácica. Lembra né? que o lado esquerdo do pulmão ele é um pouco menor por causa da, da, da acomodamento, né, do acomodamento do coração ali na fica, região é. do centro da, dos pulmões, entre os pulmões. Tá. Os componentes aí, fossas nasais, laringes, brônquios, pulmão direito, pulmão esquerdo, traqueia, laringe e diafragma, que é esse músculo aí exclusivo dos mamíferos. E vai estar tá auxiliando na respiração, né? Vai estar tá atuando aí na respiração. Tá bom? tá bom? O diafragma aqui, ó. Esse músculo então, é Quando muito você inspira, você tem um movimento de é, contração dessa, desse músculo diafragma. Quando você expira, o relaxamento, fazendo com que a caixa torácica, então, enche de ar e aí ocorre, então, o um processo todo no sistema. Isso. O sistema circulatório, nós falamos do sistema tanto sanguíneo quanto do sistema linfático principal parte do sistema circulatório sanguíneo aí nós temos o coração, coração né no coração a gente vai ter as quatro cavidades dois átrios e dois ventrículos na região inferior esse sangue na parte direita do coração ele vai entrar pelas veias cava superior e inferior, passando pelo átrio. Do átrio vai passar para o ventrículo, e aqui como o sangue é sem oxigênio, ou seja, rico em gás carbônico, ele vai para a artéria pulmonar. Lá nos alvéolos pulmonares vai ser oxigenado e vai voltar aqui através do lado esquerdo, vai passar pelo átrio esquerdo, ventrículo esquerdo, e aí só então rico em oxigênio vai transportar esse sangue para todos os sistemas do corpo. Isso. É, e nós temos aí níveis de calibres das veias, que vão, vão variar com a pressão sanguínea. Então, as veias levam, o coração, levam ao coração o sangue vindo do corpo, né? suas paredes são mais finas que as das artérias, as artérias levam do sangue do coração para o corpo, portanto, elas sofrem uma maior pressão, portanto, elas são mais espessas, Espesas. elas precisam ser mais rígidas, mais fortes. Né? E os capilares levam sangue aos tecidos para fornecer oxigênio às células. Eles ligam as artérias às veias. É nos capilares que você tem todas as trocas, é lá nos alvéolos, dos oxigênios, gases respiratórios e também dos nutrientes para cada célula. Isso. Temos também aí no sistema circulatório, além do sangue, o, a, o sistema linfático, né? a circulação linfática, que é, é composta aí pela linfa, os órgãos linfoides, tonsilas palatinas, que a gente chamava antigamente Aqui são tá? de São linfonodos, tá? É. Os órgãos linfóides, baço, timo, né? os linfonodos, tonsilas palatinas, que são as amígdalas, né? antigamente chamadas de amígdalas, e os vasos linfáticos, que não são como os vasos sanguíneos, eles são os espaços entre as células, é onde ocorre a passagem desse líquido, dessa linfa aí, né, que vai ser muito importante até para o nosso sistema imunológico. No caso aqui do sangue, a gente tem o que as hemácias, os leucócitos e plaquetas. Lem no sangue. Lembrando que no sangue você vai ter um plasma, que é a parte líquida, corresponde a 90%, né, desse plasma é água, e você tem as hemácias, as hemácias, os leucócitos e as plaquetas que vão ter ações diferentes. As hemácias transportam junto com a hemoglobina e com o ferro o nosso oxigênio para todas as células. Para a realização da respiração celular. Os leucócitos vão participar das, das defesas. Nós vimos mais cinco variedades de leucócitos que vão agir no sistema imunológico, nos defendendo. E as plaquetas, elas vão, quando você tem um corte, elas vão ajudar aí nessa, barrando essa, essa perda de, de sangue através da coagulação sanguínea. Isso, né? Os leucócitos aí com as suas várias formas, nós vimos isso durante as aulas, tá bom? As plaquetas que vão ser importantes em 1% do sangue, mas são muito importantes aí para o estancamento de hemorragias. Né? E também falamos do sistema urinário, que é o sistema da nossa excreção, né? ou seja, o sistema urinário vai ser responsável pela eliminação de quê? Dos resíduos, das reações químicas que ocorrem dentro de células no processo. De metabolismo, ou seja, depois do nosso metabolismo, algumas substâncias não são mais necessárias no corpo e precisam ser eliminadas. Então, os rins vão é, processar esse material né, e. É, formar a urina. Formar a urina, né, para eliminar essas excretas, né, formado aí pelo pelos rins, né, os ureteres, temos os rins, ureté, bexiga e a uretra, tá bom? O principal órgão do sistema excretor humano é o rim. Ele funciona como um filtro para o sangue, separando o que não serve mais para o organismo e descartando na forma de urina. Diga professor. Só rapidinho, a gente aqui nessa região a azulzinha, tem? Nessa região aqui a azulzinha, a gente tem o córtex, onde você vai encontrar os néfris, onde você vai ter o glomérulo, que vai rea realmente formar a urina. E aqui você vai ter a parte da medula, onde você a urina já está formada e vai ser conduzida aí por esse canal para ser armazenado lá na bexiga. Isso. Sistema endócrino, sistema importante aí porque trata dos hormônios que são as substâncias que regulam o desenvolvimento do nosso organismo, né? Ele é composto por várias glândulas que se situam em diferentes pontos do nosso corpo e as glândulas são estruturas que produzem substâncias que têm determinada função no nosso corpo. Cada glândula vai produzir um hormônio que vai ter uma ação específica. Ou vai cair no sangue ou vai ser direcionado especificamente para um órgão. Isso. Tá? Aí são glândulas importantes que nós temos no nosso organismo, no nosso organismo que vão estar providenciando aí a produção de hormônios. Tá? Esses hormônios são muito importantes. Como eu falei, pessoal, eles, eles participam aí, da regulação do funcionamento do nosso organismo. Então, a gente Uma já... desregulagem hormonal na gente pode acontecer com algumas funções nossas possam ser comprometidas. Exatamente. Nós temos a glândula pineal. O hipotálamo, a glândula pituitária, a glândula tireoide que produz a tiroxina, lembram? A paratireoide que produz os paratormônios. O timo, que age aí no sistema de defesa junto com o sistema linfático. As glândulas suprarenais que vão produzir justamente aqueles que vão. Adrenalina, né? Naquele momento de... de extrema necessidade de sobrevivência. O pâncreas vai produzir tanto a insulina quanto o. o antagônico dele. Não, o, corpo... o glucagon. O glu... Não. Enfim, esqueci agora. Mas é, nós vamos ter essa ação antagônica aí, né? Da insulina e glucagon, é isso mesmo, é. professor. Eu, tô confundindo, eu também tava pensando em tá? outro, é outro que <laughs> eu não sei, então. É o glucagon mesmo. <laughs> tá? Então, tira... O, a glucose do sangue e o outro repõe, né? Isso. Sempre tem que ter esse sistema. O sistema endócrino é aquele sistema que vai controlar, regular realmente o nosso organismo, tá bom? E os ovários retículos que vão produzir aí as nossas células reprodutoras. O nosso sistema locomotor, a gente tem o um sistema esquelético e muscular, né? O link entre esses dois sistemas é muito importante, pois o sistema é, esquelético ele dá estrutura para o nosso organismo já o sistema muscular permite a mobilidade desse sistema esquelético e nós precisamos dessa mobilidade para sobreviver, né? No nosso sistema esquelético nós temos articulações móveis, sistema locomotor, né? Essas articulações que são encontro entre ossos, né? Elas podem ser móveis ou então podem ser imóveis. No caso aqui das móveis a gente está aqui dando como exemplo o joelho. Nas imóveis, por exemplo, os ossos do crânio, né? O encontro desses ossos do crânio são Encontram entre ossos que não tem mobilidade. Lembrando que entre essas articulações dos móveis, você vai ter a cartilagem para evitar o atrito, né? Exatamente. Temos o músculo cardíaco, que apresenta movimento involuntário, né? E é o músculo ali do nosso coração. Os batimentos cardíacos você não controla. Por quê? Porque é um movimento involuntário. O músculo esquelético, que é aquele que nos permite os movimentos do nosso, do nosso sistema esquelético. E o músculo liso... Que são aqueles que vão participar, vão promover os movimentos peristálticos. Nós temos aí no sistema digestório, nós temos aí, por exemplo, o sistema sanguíneo, né? os vasos sanguíneos sofrem esse tipo de movimento, né? involuntário também, é importante falar isso. Sistema nervoso: é, temos o sistema nervoso central, o sistema nervoso periférico, é responsável aí pelas funções, né? por coordenar. As funções do nosso organismo, regulando as atividades corporais, como, por exemplo, a atividade dos músculos e movimentação dos órgãos, constrói e finaliza estímulos dos sentidos e inicia as ações do ser humano. O né? sistema nervoso central ele vai ser constituído pelo encéfalo e medula espinhal, ambos envolvidos, protegidos por três membranas denominadas meninges, que tem a ver com a doença da meningite, que eu falei durante a aula lá. O sistema periférico. Ele é formado por nervos que se originam no encéfalo e na medula espinhal e sua função é conectar o sistema nervoso central ao resto do corpo. Existem dois tipos de nervos aí, né? Os cranianos e os raquidianos, tá? E o último assunto que nós vimos é, foi o sistema sensorial. O sistema sensorial ele tem aí a, os receptores sensoriais, visão, audição olfato, gustação e tato, que são as estruturas que nos permitem é, ter consciência do ambiente onde a gente vive, né? Então, a visão, deixa eu colocar tudo aqui, a visão com o olho, a audição com o ouvido, o olfato com o nariz, a, o paladar com a língua e a, o tato com a pele, né? Esses são os órgãos que nos permitem sentir o, o ambiente ao nosso redor, tá? Vimos aí a questão dos olhos, né? Com alguns detalhes, as camadas de esclera, a coróide, a retina. Isso é, são partes principais, digamos assim, do olho, né? Os pormenores a gente não não vai detalhar agora. Anatomia do sistema auditivo: vocês viram que tem o um ouvido, né? Isso, isso era isso que eu ia destacar. Né? O ouvido interno, aliás, o ouvido externo, ouvido médio e ouvido interno. O, o ouvido externo vai captar o som, o ouvido médio vai processar esse som naquelas, com aquelas estruturas que eu falei: martelo, bigorna, estribo, que são os ossículos menores do nosso corpo. E passando ali para o ouvido interno, que vai ter conexão aí com o cérebro. E também vai tratar lá no. no... Oh, fugiu agora da minha mente. né? Que vai ter a ver com a questão do equilíbrio do nosso corpo né? a questão do labirinto. Tá bom? Aqui no, no olfato, a gente tem ali as glândulas que vão captar nas nossas, na nossa mucosa nasal, vão captar as substâncias químicas, né? E vão transformar isso em informação para que o cérebro dê conta do que se trata aquele odor, né? Aquele cheiro. E considera-se que o paladar humano consegue distinguir cinco limiares, ou seja, quem já está no paladar, né? Passou pro paladar do nada. <laughs> Mas foi sem destacar. Mas nós temos regiões diferenciadas aí da língua que podem perceber determinados sabores através dos botões gustativos, né? E na pele, que refere ao tato, existem diversos tipos de receptores estimulos né? São esses receptores que recebem e transmitem ao cérebro a sensação de toque. Ah, de repente, na aula, a professora fica zangada com o professor e faz assim, ó... Não tem aquele chave, né? Hum, coitado vindo o bichinho, apanhava, levava, brincar uma doidada. Mas é isso aí, gente. Todos esses sistemas, todo esse conteúdo que a gente viu aqui na Biologia do isso. segundo ano, tá? Vai deixando saudade, com certeza. A gente já tá assim com o coração apertadinho, mas a gente se vê ainda no terceiro, né? Tudo se bem. Deus quiser. Mas a gente finaliza aqui, tá bom? Só que a gente espera, obviamente, que você tenha uma. Faça uma excelente prova, tá bom? Mas se não der. A gente tem recuperação ainda, né? A gente está né? aqui na recuperação. Mas valeu pessoal. Beijo, gente. Uma avaliação, um abraço. Foi um prazer, viu?